pelas autoridades dessa casa. E eu queria falar uma coisa aqui. O Cariri Cangaço só é o Cariri Cangaço com toda a credibilidade que ele tem, com tudo que ele tem, por causa de vocês, pesquisadores, que estão aqui, sempre também apoiando as crianças que estão aqui. É, muito obrigado aí ao Manuel Severo. Uma salva de palmas aqui para ele. O Manuel Severo que sempre está apoiando o Cariri Cangaço, sempre chamando essas crianças aqui para poder resgatar a cultura do Brasil, que não pode ser esquecida. Muito bem. Então, agora iremos... As crianças iremos cantar uma música. Nós iremos cantar uma música. Também falaremos dos cordéis. Estaremos vendendo os cordéis aqui. É, pelo Assis, Francisco de Assis A.S. também aqui, uma salva de palmas. Ele também está sempre apoiando essas crianças. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Nossa, Cecília, vamos lá, Daisele, querido, Pedrinho, Pedro, Lucas, Feitosa, Francine, vamos lá. Boa noite. Muito obrigado. Paulo Rodrigues, meu irmão, meu querido.